mais terríveis. E agora Roberto e banda Maior Expressão. Quanto tempo passou na banda Terríveis? Na Terríveis nós temos uma história, são 20 anos de estrada e foi uma experiência que eu vou guardar pro resto da minha vida, porque se viu como patamar e como um patamar para a gente chegar onde nós estamos, o que nós estamos fazendo hoje com relação ao trabalho musical. 20 anos da Terríveis de Natal, no mesmo pique ainda hoje? É, a gente tenta manter aquela tradição de sempre dançar, de sempre cantar, aquela inspiração que vem lá de dentro, que Deus é que nos dá. E o público também faz com que a gente faça isso acontecer. Bom, e a energia, a troca com o público é positiva e levanta todo mundo. Você, a maior parte do seu show é axé. Estamos comemorando 30 anos de axé. Então, qual a sua opinião com relação a essas mudanças que vem acontecendo no carnaval? Antes frevo, depois axé e agora uma mistura de ritmo. O que você acha sobre isso? No nosso país, em especial no nosso Nordeste, nós temos uma diversidade musical muito grande com relação não só a carnaval, mas no São João também, rola de tudo. Isso é bom, porque dá oportunidade a novos artistas, não tenho nada contra, eu canto de tudo um pouco, mas o meu compromisso maior são com as coisas do passado, porque quando a gente toca para o público no meio das ruas, no trio elétrico, existe pessoas de 10 a 90 anos que não querem curtir apenas o som atual, os sucessos atuais, que eu respeito, já falei mais uma vez, vou dizer, respeito muito. Mas o pessoal quer ouvir outras coisas do passado, como foi pernambucano, e o axé da Bahia, como Luiz Caldas, Chiclete com Banana, Asa de Águia, e a gente tem essa preocupação de manter essa tradição. Correndo atrás, hein, gente? A gente fazer uma carreira solo, principalmente aqui no Nordeste, é muito difícil. Eu saí dos Terríveis em 2002, né? Solange foi pro Ceará, Dodge Valdantas também, se deram bem, graças a Deus. E eu continuo correndo atrás. Enquanto Deus me der saúde, força de vontade, eu vou continuar fazendo esse trabalho. Repito, o Terríveis marcou muito a minha vida e fizemos um estilo próprio e um público parecendo até, como se chama, como eu posso dizer, uma torcida de futebol. Terríveis e Grafite Natal eram duas grandes torcidas que hoje continuam, o Grafite ficou só. Muito difícil, mas eu, dentro das minhas condições, já fazem 13 anos que eu estou dando continuidade a um trabalho e fazendo de tudo um pouco que eu aprendi. Hoje nós temos três opções de show. Eu tenho essa banda que faz carnaval, faz São João, mas tenho também um trio de forró que faz o Pé de Serra das antigas, Luiz Gonzaga, Trio Nordestino, Flávio José, Cisão, Jorge Altinho, daí por diante. E tenho também um grupo de Celeste Romano, que a gente faz de tudo um pouco, e graças a Deus, enquanto ele me der saúde, ele vai seguir em frente. Então o Roberto trabalha o ano inteiro, em qualquer época. Em qualquer época. É só dizer o que quer ouvir, a gente vai trilhando os caminhos e agradecendo a Deus pelo 44º carnaval da minha vida. Obrigado, Deus. A TV Diário do Sertão também agradece. Obrigado a todos vocês pela oportunidade, Diário do Sertão, vocês que fazem essa TV maravilhosa, dando oportunidade não só aos artistas da terra, mas também aos artistas de outras cidades, de outros estados. Beijão, hein? Valeu, meus amores!